Deputado, com a palavra, deputado Antônio Vach, presidente estadual do Republicanos. Bom dia, senhor presidente, colegas parlamentares. Eu trago neste dia um projeto de lei que institui o Banco de Dados de Reconhecimento Facial e Digital de Crianças e Adolescentes Desaparecidos no âmbito do Estado de Mato Grosso do Sul e das outras providências. Fica instituído o Banco de Dados de Reconhecimento Facial e Digital de Crianças e Adolescentes Desaparecidos, com a finalidade de auxiliar na sua localização no Estado de Mato Grosso do Sul, vinculado à Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, SEJUSP. As imagens para reconhecimento facial e digital de todos os cidadãos com idade inferior a 18 anos serão coletadas no momento da confecção da carteira de identidade ou segunda via do documento. Justificativa. O projeto, ora apresentado, cria o cadastro e institui o Banco de Dados de Reconhecimento Facial e Digital de Crianças e Adolescentes Desaparecidos, por meio do cadastro realizado quando a confecção da carteira de identidade ou segunda via do documento. Caso aprovada a presente proposição, poderá potencializar os usos do CONSIST, portanto, na utilização de meios já existentes para a proteção da infância e juventude em nosso Estado. O projeto não cria atribuições nem modifica a estrutura do Poder Executivo, apenas permite que seja potencializado sistema de videomonitoramento eletrônico do Estado, com tecnologia já desenvolvida no país e também utilizada em outros estados, para impedir o desaparecimento de crianças e jovens que, na maioria das vezes, são vítimas do tráfico ou de organizações criminosas envolvidas com a exploração sexual. É só, senhor presidente.